Ah, tá aqui uma coisa que eu. Não entendi. Pera aí, será que eu tenho que. Ah, acho que eu já sei. Não, ele parece não. Então, parece que resolveu estabilizar essa bosta. Eu vou me arriscar e tentar fazer de novo. Vou me arriscar e tentar jogar de novo isso aqui. Acho que estabilizou a internet. Só pra ter certeza mesmo. Vou pôr na qualidade que eu sempre deixo.
continuar. Papai. Ai, nem tem que dificuldade por aqui. Não vou jogar normal hoje, não. Oi? Sanduíche? Foi ela. Prática. Ah, qual é? Essa impressão minha é alta isso aqui. Oi? Ah tá, sei que só tinha falado outra coisa. Zaco Neco. Estabilizou a porca da internet, agora tá dando 16 MB de upload do nada. Não sei que porcarias aconteceu, né? Mas. Parei de tentar entender essa internet daqui pra mim, né? É isso, Zaco, tu resgatou o Chacan e eu tô jogando. Hoje é no modo prática porque eu ainda tô pegando jeito. Outra live eu jogo no normal. Ah, cara de cego. Abaixado para não pegar dano. Tá
A culpa é dos orcs que. Ah, é sempre a culpa dos orcs, né? Era um escroto. Eu ia pedir, deixa eu avisar aqui. É complicado, Zaco. Complicado. Esse Zuko sempre ferrando a nossa vida. Oh, foi isso. Eu não lembro qual o botão que eu configurei aqui, mas. Deixa eu até olhar. Do nada estabilizou e agora tá dando 16 mega de upload na internet. Eu acho que era ligação. Quer dizer, eu não sei se a cara tava em ligação com a Angélica, que às vezes cai um pouco. Assim, o botão A, quando tu pega alguma arma nova, troca entre elas a foice. Ela não me deixa dar pulo duplo, só que o dano dela é bem alto. Se tu segurar o botão de ataque, ele ataca automático. E nem o Ítalo falou no vídeo, tem dois tipos de armas que deixam dar pulo duplo e as que não deixam. Aí vai do gosto, se quiser pulo duplo, usa essas aqui. Dano. Agora deixa eu ir lá na fase d'água. É, rapaz, é a foice. A foice do puro osso. Ah, Zaco, não sei se tu viu, mas eu atualizei o... a imagem da moeda do canal e o... e de alguns sons também. Coloquei uma imagem. Deixa eu ir na fase d'água agora. Não sou muito fã da fase da água, mas... cara, o puro duplo funciona... olha, o Zaco alugou o tubarão. O puro duplo ele funciona o seguinte, se tu só pular assim e não apertar nada, ele não... deixa eu matar isso aqui. Se tu pular e demorar muito pra apertar o botão, ele não faz pulo duplo. Mas se tu pular e apertar logo em seguida, ele faz. Tem uns bugs que tu consegue fazer pulo quase infinito com isso aqui, mas eu não sei fazer ainda. Ainda tenho que estudar mais os tutoriais do Ítalo Ney. Poçãozinha azul, que tu usa bastante. Esse negócio de curar a vida são duas poções transparentes. Aí tem vários tipos de magia aqui. Essa aqui é pra aumentar o alcance do pulo, essa aqui é um save state. Essa mata todos os inimigos na tela, essa aqui cura tudo. Inverte a ampulheta. Elemental fogo. Deixa invisível e invencível. Esse aqui é o elemental vento, se não me engano. Esse é o terra. Temos que saber por que existe salgadinho de cocada. Bom... eles queriam fazer um negócio temático, né? Mas eu não...
Eu, particularmente, eu não acho que é uma boa ideia um salgadinho de cocada, mas... Eu, particularmente, não acho uma boa ideia um salgadinho de cocada, mas... É aquele negócio, Zaco. Tu lembra que já teve Cheetos de... Já teve Cheetos de hambúrguer? Que era um que vinha com... Uma parte dos Cheetos era um pão e a outra era um... Era um de carne. Aí tu montava tipo um hambúrguer. Ah, tu tem que regar o pulo duplo dele. Deixa eu usar a magia de saltar aqui. Tô só mostrando o jogo como é que é. Agora meu pulo duplo tá de outro nível. Opa, o chat desconectou. Zaco, pode mandar de novo as mensagens aí, o meu chat desconectou. Ah, sim, esses caras aqui é... Lagartão morre por um hit da... Quer dizer, morre por um hit não, eles levam mais dano do... Da... Foice. Sobre salgadinho... Salgadinho de cocada que curti ele. Eu acho que esse da cocada foi na mesma vibe do de hambúrguer. Mas ainda assim é estranho um salgadinho de cocada. Sei lá, eu não acho uma ideia tão louca assim. Cara, essa libélula perturba a paciência. Sai daqui. Vai. Bem, daqueles da tos... Daquele salgadinho de mandar pra conhecida, como se tivesse um salgadinho da... Pois é, mas... Eu não sei, passar cocada é meio estranho. Eu não sei, eu particularmente acho meio estranho cocada. Um salgadinho. Cuidado que aqui tem o Cthulhu. E aí, Lagostinho?
Tô tentando usar o que eu vi no teu vídeo aqui, live. O grande Ítalo. Só os tentáculos dão dano, vai pro... Vai pra... Ah, tá, não... Valeu aí. Tava ligado nessa. A filha da... Eu tô no modo prático, eu não fui no normal ainda. É só pra mostrar o jogo, né? Aí eu fui no modo prático. Como ainda tô treinando, eu tô indo no... por hora no prático, mas depois eu vou no normal. Se eu já tiver mais experiência. E também porque eu não vi a série toda ainda, eu parei no episódio 3. Oi? Se cortou, foi? Se cortou, né? Não, é a minha irmã, Zaku. Essa é a minha irmã. Ah, eu esqueci que eu não tenho... Não tenho mobilidade... Essa é a minha irmã que se cortou com óculos. Cadê? Pera, deixa eu afastar mais pra cá o jogo. As magias o qual soltam um raio dão mais dano com seu projétil. O mais indicado para fases e boys únicos. Quando tem mais inimigos, é melhor. Acho que atiram projéteis. Ah, entendi. Então o elemental de terra, no caso, é melhor para boys. E o de fogo seria para. Seria para. Para inimigo de fase. Ô, caralho. Ué? Ah, só projétil mesmo. Fase de fogo usa qualquer encantamento menos de fogo que dá. Menos fogo que dá dano triplo. Entendi. Caralho. Por que não tá quebrando a teia, bicho? Não era assim que quebrava a teia? Rapaz, agora eu tô confuso, não era... Ou eu tenho que trocar pra outra arma e aí eu uso... Aí eu troco pra isso aqui. Acampamento de terra tem magia de terremoto. Acho que você segura pra baixo e aperta... Forçando a... Da terra é esse... Esse aqui, eu acho.
Não. Oi? Virou pra baixo, tenta pular. Thank you.
Voltei. É, como dá pra ver, eu tenho que praticar bastante. Ah, aranha, filha de uma. Cara, eu não sou muito fã de inimigo ficar respawnando assim. Eu esqueci qual é a arma que o Ítalo usou, mas... tenho quase certeza que não era esse. Oh.
Vou fazer um teste aqui rapidão. Ah, foi isso então? Ah, foi isso. Entendi. Tá, é a foice que faz isso aqui. Cara, não sei porque eu tô apertando o botão de trocar de arma duas vezes. Mas não é pra fazer isso. E eu tenho que inverter o tempo aqui. Não ia acontecer nada se o tempo acabasse, eu só ia sair da fase. Então, é basicamente isso que a gente faz. E aí, Enzo Paul? Como é que vai, meu amigo? Como é que vai? É o Enzão. Que foi? Claro, Enzo, jogando o jogo jogável, como sempre. O que mais eu faria se não fosse jogar jogo jogável? Cara, meu chat tá desconectando demais. E ela lá vem treta de... Ah, eu já mandei salvo pro Zago. Peguei o machado. Ah, o que eu tava errando naquela hora é que a foice que quebra a teia, não o gancho. Agora tem o machado. Deixa eu só lembrar onde é que é a... Onde é que é a arena do Rei de Babylon?
Esqueci pra qual lado é. Não, não acho. Não acho que não é esse aqui não. O Enzo tá atrás do meu salgadinho de cocada. Não sei, Isaac. Não sei se ele tá atrás do meu salgadinho de cocada. Eu acho que eu fui no lugar errado. Eu só acho que eu fui no lugar errado. Deixa eu morrer aqui. Claro, esse aí é o Chacão. Um jogo super desconhecido. E aí, prefiro controles? Beleza, meu chapa? Seja bem-vindo. Eu tô perdido aqui. Eu não lembro onde é que é a parte do... Ô, Ítalo, pra onde é que é o... O Rei de Libelo? Qual era a direção dele? Vou dar o... SH aqui. Daquele SHzão aí. Qual era a direção do Rei de Belo, que eu não lembro mais? Direita inferior, tá. É de Mega Drive e tem de Game Gear também. Tem no Game Gear também. Direita inferior? Não. Não é aqui não. Não nesse. Não, acho que esse aqui foi onde eu fui indo agora. Ah, é aqui? Esse aqui é o Chacão. Esse aqui? É um joguinho bem desconhecido. Ah, tá, esse aqui. Ah, eu acabei de tomar um gole d'água, Zago. Valeu. Mas valeu mesmo assim, Zago. Esquerda superior é a Rainha Aranha. Ok. Ah, eu desativei o chatbot. Mas se tu quiser, eu posso ligar aqui rapidão. Deixa eu ativar aqui rapidão. Fight Gate deslogou pra variar. Pra variar, o Fight Gate deslogando. Sobe direto, beleza. Ah, caralho.
Sério, Enzo? Vai fazer isso mesmo, Enzo? Vai intimidar o Zap? É, eu tenho que me. Eu tenho que meter na minha cabeça que a mobilidade no ar não é. Não é tanta assim. Eu vi que o Ítalo falou isso lá no vídeo, mas ainda não. Não tô 100% acostumado. Eu não tenho tanta mobilidade no ar. Aprende o tempo do pulo duplo alto, parada mais importante. Entendi. Eu vou pegar um jeito nisso aqui. Falta mais treino. Só acho que morrer não é penalizado por nada. Pera aí rapidinho que o chatbot abriu aqui. Deixa eu logar aqui, senão o Enzo vai ter um ataque cardíaco. Pronto, Enzo, tá ativado. Tá ativado o teu chatbot aí. Shinobi e Hagami são piores, já que temos game over. Cara, pelo menos numa coisa o Shakan é bom, né? Ele tem que ser melhor em alguma coisa, né? Pera aí. Não, eu sei que dá pra fazer aquele. Dá pra fazer aquele controle de. Aquele controle não, aquele pulo infinito. Tá apertando infinitamente isso aqui. É, aqui dá pra. Tá, pera aí. Ah, o Zaku solta a bomba e vai embora, né? Legal. Calma, Zakuneko. Ah, lembrando que agora o Ítalo tem dinheiro pra donate, sabe? Então já sabe, né? Vai jogar Haunted Castle. Qual o efeito?
Ah, é tranquilo esse aí. O Ítalo tem que ser... Pra fazer aquele pulo infinito de apertando pulo e ataque. Tem que ser muito rápido ou eu tô errando o timing? Eu sei que dá pra fazer, né? Aquele pulo infinito quase. Olha lá, alguém reconheceu o Klavier. Boa, prefiro o controle. Reconheceu o nosso muso Klavier. É pra quando bate a cabeça no teto. Entendi. Ô, caralho. Sim, vai lançar em julho. Julho ou junho? Vai lançar a coletânea com os dois jogos. Eles tiveram um problema judicial lá que não deixou eles localizarem logo. Se não souber o macete, não passa mesmo. Eu já percebi, né, que se eu não souber de macete aqui, eu tô fudido. As duas fases do vento tem junto da fase elemental do fogo, os piores design. Eu tava desconfiando, né? Cara, a Capcom é especialista em fazer merda, né? A gente pede um monte de jogo foda sem localização por causa de merda que a Capcom fez. Cara, já vi que essa fase aqui eu preciso dar uma treinada. Essa fase aqui eu preciso treinar mais. Eu lembro que tu penava nessa... Hoje ela tá numa onde braga, amanhã tem que ventania, ela surfa baixo. É. Sim, eu lembro disso também. É um desmotivo que não é o mesmo nome. Então, enquanto isso eu vou pegando o timing do high jump e do pulo duplo. Se tu parar pra prestar atenção, muito jogo do original japonês tem nome mudado. E cara, Não, presta atenção rapidão. Quase certeza. Ah, sério? Material que se cuide. Ele tem um novo concorrente. Thank you.
Cara, como eu sou uma pessoa bem paciente, eu sei que eu tô errando por merda, eu não vou me estressar não. Eu não peguei todos os times 100% ainda. Falando em material, cadê esse bicho? Deve estar bem jogando Genshin Impact, né? Ué? Ai. Bom, tipo, jogar com o Fred comigo. Tá jogando Mine. Bom, o layout ele acabou já. O mod do estádio e o resto ele ainda tá fazendo. Ah, mas tranquilo. Opa, pai. Começou o festival do rei. Ah! Não, mas já tá bom, Tchacão. Já treinei. Já aprendi algumas coisas que eu não tinha prestado atenção direito no vídeo. Quer dizer, eu prestei atenção, mas ainda não tinha fixado direito jogando. Como eu disse, eu tinha visto o vídeo só uma vez, mas não tinha jogado ainda pra fora. O que acontece é assim, eu assisti os vídeos do Ítalo jogando, eu joguei um pouquinho, mas o que eu joguei não foi suficiente pra fixar na mente o time do high jump do pulo, quais são as fases escrotas que tem que utilizar melhor dessas mecânicas aí de fazer pulo num jump. Mas isso é coisa que a gente aprende jogando, mas vou jogar em off também, pra aprender mais e melhorar. Enquanto isso, deixa eu... Deixa eu tirar o choque aqui rapidão. O que mais tem pra... Não dá pra jogar aqui rapidão enquanto o Ítalo tá... Enquanto o Ítalo tá jogando... Cara, o que que eu... Eu jogo esse intervalo aqui. Eu não quero jogar com esse cara. Opa, que pesado de nós. Metal Slugs. Deixa eu jogar um pouquinho de Bloodlines. Nunca mais joguei. Cara, Castlevania Bloodlines é um jogo bom. Não cheguei a terminar ainda. Caralho, bicho, eu não quero jogar com esse. Cara, enchendo a paciência pra ele jogar essa porra. Não quero jogar Fatal Fury com esse doido aí. Último. Normalmente eu jogaria no teclado, só que como meu controle, o meu direcional pra baixo não tá funcionando mais, então eu tô usando o controle. Caralho, ainda tem...
Não, não. É um cara na sala. Não é tu não, mano. É um cara aí na sala. Cara, isso é Castlevania Bloodlines ou... Vou jogar um pouquinho disso aqui. Nunca mais experimentei. Por que não tá pulando? Eu também, eu não. Ah, claro, porque tem dois botões de ataque, né? Deixei dois botões pra ataque. Assim não ia pular nunca. Esse aqui eu tenho que tomar vergonha também, eu não terminei de zerar. Deixa eu olhar aqui rapidão pra ti. O botão A ele pula, o B ele ataca. Não, peraí. O botão A ele ataca e o B ele pula. A é ataque e B é pulo. O C. Eu não lembro agora o que é. Engraçado que o coração desse jogo é uns cristalzinhos, né? Ah, já? Pera aí, rapidão. Deixa eu jogar aqui com isso. Pera aí, eu tô na. Eu acho que eu tô na sala errada, bicho. Pera aí. Cara, eu acho que eu tô na sala errada. Ah, Fatal. É isso que eu tava em dúvida. Fatal. Por isso que eu tava em dúvida. Eu fiquei em dúvida desses dois, mas aí eu acabei pegando errada. Pera aí rapidão que vai baixar o jogo aqui. Aí eu vou baixar aqui, eu vou abrir só para configurar os controles aqui e aí a gente joga. Eu só não estou jogando no teclado porque não funciona mais o direcional para baixo no teclado. O botão da seta para baixo parou de funcionar e não dá para fazer mais nada agora. Eu não quero ficar usando os direcionais normais, mas tendo que usar o alternativo para baixo. Eu acho meio escroto ficar com três dedos aqui no direcional normal e um aqui no alternativo. Ou ficar alternando entre. Não, eu não vou jogar contigo, argentino. Cara, por que os argentinos adoram me desafiar, hein? Eu mal entro no jogo, já tenho um argentino me desafiando. Eu acho que eu tenho um imã pra argentino, só pode. Ei. Beleza, configurei. Cadê? Não dá pra te desafiar, Ítalo. Tu tá
offline ou não está disponível. Ou tu me desafia ou tu sai da opção não disponível. Aí eu consigo te desafiar. Enquanto eu estiver aqui nesse Not Available, não dá pra desafiar. É cinza. Puta merda. Bom, deixa eu jogar uma aqui com bot. Enquanto isso. É, esses notebooks sempre fudendo a gente, né? Só treinar um pouquinho aqui rapidão. Mano, por que que não tá? Agora eu vou ter que aprender de novo como é que faz os golpes aqui. Tô tentando fazer tô tentando fazer o comando normal do KOF, mas... Foda. Ah tá, peraí. Tem que reaprender esses comandos aqui pra... Meio escroto. Eu tô acostumado com isso do KOF já. Aí me vem uma dessas, né? Como é que é? Posso mandar a lista? Manda aí, pô. Mande aí, ajuda bastante. Cara, vou tentar jogar aqui na série de lista de moves. Apanhando feio porque eu não sei a lista de mobs, né? Eu fiz um sem querendo agora, mas eu acho que era Zay e chute. Ah!
Ah, tá. Hurricane Punch, eu lembrei. Na verdade, eu acho que eu tô errando o timing, eu acho. Eu acho que eu tô errando o timing, não sei. Deixa eu dar uma limpada aqui no controle. Talvez porque eu não tenha acertado o timing que não foi. Ah, beleza. Vou com esse... Não sei nem quem é esse cara. Nunca vi esse aqui. Pai, eu não tenho nem ideia do que esse cara faz. Essa é literalmente a primeira vez que eu tô jogando esse jogo. Papai. Rapaz. Sim, vai ser osso. Eu vou tentar fazer os comandos basicão, agora se vai sair ou não, aí é outra história, eu desconheço. Mas o jogo parece ser bom, mais ou menos. Ah, isso aqui é um Sagat. Ai. Ah, venci um round. Venci um round, pelo menos. Opa aí. Deu uma travadinha aqui rapidão. Acho que eu já peguei a manha do Jesse. Yeah.
Ah, não dá pra fazer isso. Quando ele faz esse ataque de chão, ele fica meio vulnerável pra counter. Ah. Ele fica meio aberto pra ataque quando ele tá fazendo esse... essa onda no chão. Isso aí eu notei. Tem um certo... um certo espaço de tempo que dá pra atacar ele enquanto ele lança esse ataque no chão. Cara, algum desses personagens aí parece meio genérico. Não sei. Tá, esse aqui não parece ter os comandos genéricos não, de meia lua, shuriken. Eu não fui muito fã desse Lawrence, não. Não curti muito o Lawrence, não. O que eu curti mais foi aquele que parece com Sagat. Aí? Aí? Mas ele não parece ser igual o Balrog não. Tentei segurar atrás e ataque, não foi? Tá, ele tem um Hurricane Paint. Um Hurricane... então os comandos dele é parecido com o do Joy. Ele tem um Hurricane Paint. Não.
Bora ver esse aqui. Dong Fu Rui. Ah, base. Tá, foi meia lua pra trás, mas sou. Tenta meia lua pra trás, chute. Tá, eu fico vulnerável pra counter. Double KO. LOL. Caralho, mano, double KO, sério? Ah, deu lock. Ah, esse aí foi um dos que eu tive mais afinidade, dá pra aprender mais. Caralho, esse efeito de epilepsia, mano. Piruleta. Tá, chorou quem pra trás, ele... Ele faz isso, entendi. O Shoryuken pra trás ele faz o Break Dance. E Hadouken pra trás ele dá o Pull Out. Ah, tava com medo de fazer isso. Cara, mas geralmente é escroto quando o cara não tem alguma versão, algum tipo de magia pra abrir espaço. Quando o cara não tem uma magia pra abrir espaço é meio complicado, hein?
Por que não bloqueou? Entendi por que não bloqueou. Estranho. Essa musiquinha de fundo aí, sensacional. Aí. Ah. Ah, quase que eu venço, mano. Quase que eu venci uma. O cara do Sagat, ele... Eu curti mais ele. Pelo menos ele parece ser bem fiel ao Sagat. Não, eu não fecho. Eu não vou parar não, o fight que a gente tá aprendendo ainda. Eu percebi, pô, o agarrão é o cheat do jogo. Tu quer ter uma jogatina fácil, dá os agarrões aí. O que eu mais curti foi o que... Aquele que parece com um Sagat. Foi pelo menos o que eu consegui aprender mais golpe em tempo rápido assim. Ou falta. É o Krauser. Aquele ali eu curti que o. Foi mais fácil de aprender. Pelo menos os comandos eram bem parecidos com o Sagat. Vou deixar baixando aqui agora. É, tirando a primeira tentativa de fazer live que eu tive, que não deu certo porque a internet estava uma porcaria. Agora até que foi depois. Sem tanto problema assim. É que foi tranquilo agora. Eu tentei fazer um pouco de live antes, mas a internet estava tão cool que não conseguia ficar verde lá o sinal do OBS, tá o tempo todo no vermelho, caindo pra zero. Ainda bem que conseguiu estabilizar essa bosta. Tem como passar o round especial de anéis? Pera aí, deixa eu ver aqui.
Já que se salva. Eu vou abrir a pasta aqui que eu não sei onde é que ele se salva. Tentar te ver aqui, deixa eu só ver onde é que ele salva a Lon dentro aqui do Fight Cage e eu te envio. Demorar 50 anos para abrir aqui. Cadê? Abrir local do arquivo. Se eu não me engano, ele deve ficar dentro da pasta de Super Nintendo, dentro da pasta Fight Cage, né? Cadê? Lons. Nice. Fatal Fury. Achei, achei. Espera aí que eu te envio. Espera aí que eu vou te mandar aí pelo Discord. Cadê Ítalo? Ué? Não. Opa aí. Não, peraí. Faço uma cópia disso aqui no na pasta de download. Beleza. Eu abro aqui. Cadê downloads? Oi? Oi, show. Tem um Fatal Fury Special de rodoviária? Não. Dessa eu não sabia, pô. Fatal Fury Special de rodoviária. Contanto que seja fiel aos outros jogos de rodoviária, né? Não me desonre na questão de rodoviária. Por mim tá suave. Deixa eu esperar aí. Deixa eu aproveitar e configurar o controle logo. Mais fácil. Pelo menos já não perde tempo configurando antes de... no meio da luta. Configura logo aqui. Ô meu amigo, por que que tu abriu? Ah, tá configurado já o mesmo emo de Nintendo que eu uso. Eu acho que não tá capturando, né? Captura de jogo. Por que que tá assim a tela? Eu não sei. Cara, eu não sei por que que tá assim a tela.
Será que tem muita diferença? Tô jogando aqui. Bora lá, Krauser. Vai. Vai. Segurando melhor esse. Papai. Tá, é porque não tava configurado meu. Os meus. É, da minha diagonal não tava configurada, por isso não tá saindo. E agora vai. Aí? What? Por que não. Eu não tô entendendo, por que não tá. Não tá reconhecendo? Input, customize e hotkey. Não, hotkey não. Input, input configuration. Joystick. Sim, salvou. Ah, salvou. Deixa eu testar se está funcionando mesmo. Bora ver se está funcionando. Tá, por algum motivo eu tô controlando o Andy. Ué, eu tô dando. Ah, tá. Peraí que funcionou. Não, ué. Eu tô dando dois cliques nessa porra. Deixa eu abrir de novo. Ah, mano, eu não sei que. O emulador de Super Nintendo aqui no Fightcade pra mim fica meio bugado, não sei. Não sei o que que é. Ah, de novo esse argentino? Manda aí o challenge então.
Manda aí pra nós um challenge. Não sei. Não sei o que foi que aconteceu que eu coloquei aquela match lá, mas eu tava controlando o Andy. Não sei. Não sei explicar não por quê. Eu tinha selecionado o Krauser. Mas. Vamos ver se não tá. Calma aí que não vai dar pra ler o chat direito não, enquanto isso. Tá em full screen aqui, aí não vai ter como falar direito não. Chega um gordão aqui. Não sei por que tá travando. Ah, não tem chat. Esqueci. Não. Aqui tá normal a internet. Não sei qual foi que rolou. Ah, Super Nintendo aqui no Fatcade pra mim fica estranho, não sei porquê. Até ter jogado Donkey Kong com o saco deu. Deu ruim. Aí encerrou. Oi, eu vi que deu. Deu design. Eu tava estranhando porque tu não conseguia. Não tava selecionando ninguém. Isso é meio esquisito, mas. Eu acho que essa vai dar certo agora. Botar o Fio Special. Teu design de novo. Cara, eu acho que deve ser alguma. É capaz de ser, já. Eu tive esse problema com o Zaku já. Pois é, né? Só que ele usa o S-SNES. Eu percebi que os NES, o SNES tem um. Dá umas treta online. Fui tentar jogar Donkey Kong 3 com Zaku, ficou meio esquisito, dando design. Desync, quer dizer. Porra, mas agora. Vai dar 9 horas.
Eu acho que se não dá pra jogar mais, aí eu vou. Se não dá pra jogar mais o Battlefield, talvez eu encerre já. Beleza. Depois esse teste dos sinais. Na verdade, eu tenho que baixar, né? Agora eu fiquei em dúvida, qual é o emulador que eu tenho aqui? Cadê? SNES, SNES. Ué? Não tinha uma pasta de Super Nintendo aqui? Galão DS, Desmonia, Fatica. Outra aqui. Esses nice, né? Esse. Cara, pode ser segunda. Segunda eu não vou abrir live. A gente tenta na segunda. Amanhã eu vou jogar o Dragon Ball. Street Fighter Mix. Eu não ouvi falar desse aí não. Qual é a plataforma dele? Qual é o console desse Street Fighter Mix aí? Cara, não sei se o. Não sei se o Tio Sig vai continuar. Eu acabo fazendo o Raiden to Sig mesmo. Street Fighter 2 Mix é bem bacana, ele não é porra louca, na verdade é competitivo. Ah! Eu não sabia desse não, velho. Conheci. Vou procurar aqui rapidão. Se tiver aqui, né? Street Fighter. É, Street Fighter, né? Street Fighter. New challenges. Tinha faz um tempo, mas sua última atualização só chegou agora. Não entendi. Só mix. Super G Fighter. Ah, tá aqui Street Fighter 2 Mix Hack. Achei. Vou dar uma olhada. Faz um favor, Ítalo, tu me passa o ROM dele que baixou aqui e não tá reconhecendo. Tu passa aí, eu jogo um pouquinho em off depois. Eu acho que eu vou encerrar já. Foda quando dá dessas que baixa e vem agora não presta. Parry, golpe ZX, tem como virar o Evil Ryu e o Ken. Ah, passa, pô. Se eu tiver algum aí, pô. Tem que ter o Street Fighter 2 original pra jogar o Mix. Então.
Cara, eu acho que aqui não tem o. Porque tem tanto Street Fighter que eu não sei qual deles é o. É o original. Esse aqui não é porque tem o DJ. Você sabe dizer se algum desses aqui na tela é o. Tirando esse aqui do meio, é o original? Acho que não, né? Se não, eu baixo uma. Algum Street Fighter 2 original depois e. Aí eu testo. Discord. Vai ter que ver onde é que vai ser. Na pasta de arcade, né? Se eu tiver enganado, isso aqui vai na pasta do arcade. Local do arquivo. Primeiro vou aqui em downloads, copio, bons, FB News. Ah, FB News. Não tinha nem baixado essa bosta. Você abre agora essa merda. Ficou? Ah, agora foi. Não tinha nem baixado aquela vez. Ah, deixa eu ir com o Rio aqui. Pra encher linguiça. Caralho, por que meu controle tá assim? Papai. I put the
KO. You win. Congratulations. Cara, até agora eu tô gostando. Eu gostei dos controles também. Curti. Curti, os comandos saíram bem liso. Legal que usa o sprite do Street Fighter 2 Turbo Revival. Rise from your grave. Pera, quem que mandou o Rise? Não aparece nada aqui. E aí, Forja? Ah, mouse aí é. O meu chat morreu. Pausa aí, tinha desconectado o chat. Como é que eu reseto isso aqui? Peraí que eu vou resetar isso aqui. Vou resetar aqui. Ah, é. Ah, fechei. Mouse aí. Deixa eu abrir de novo aqui. O IBRU é. Duas meia-luas com dois ou três. Ah, beleza. Bora ver se vai agora. Ué? Calma aí, canet. Pera aí, dois meio. Dois meia luas e três shots. Ué? Não era dois meia. Ah, dois ou três? Tá, dois ou três. Ah, uma meia lua com dois. Ah, beleza. Tá
tava estranhando que eu consegui fazer. Tá, uma meia lua, dois ou três shows. Não? Ah, boa. Ah, ok. Opa, e aí, seu God? De boa, meu chapa. De boa, meu camarada. Agora a gente tá falando. Curti, mano. Essa hack é muito foda. Tá doido, mano. Hack foda. Não dá pra virar o Evil no meio da luta, mano. Vou dar um SH no seu God, mano. Cara, me diz que eu selecionei. Opa, é. Da Evil King. Ah, massa, velho. Caralho. Cara, era soco forte. Não, forte, esse aqui é. Esse aqui é normal. Esse aqui é normal, Forja. Ah, se fosse de rodoviária, tava o fundo na velocidade da luz, fazendo Hadouken no ar. O Shoryuken lança 50 Hadoukens adicionais. O Tatsumaku tá fazendo o ar 3 vezes seguidas. A rodoviária é foda, né? Manda aí a challenge, Heitor. Eu curti que os comandos do Balrog não. Aparentemente não tinha charge. Se eu fizer apertar pra trás e pra frente, o. E o soco dele já fazia o comando. Tô esperando aí, mano. Manda aí o desafio. Porque ele tá offline, ou. Não tá disponível. Olha só, tem PR jogando isso. Que onda, só tem BR jogando essa hack. Será que a gringa desconhece disso? Não, eu vou jogar essa aqui com o Ítalo. Mas aí eu vou parar a live já, porque tá. Ficou ruim de novo, senão. Caralho, recupera a vida. Ferrar. É, e a live foi pra Cucuia. Ai, meu pai. Calma aí que uma hora volta aí a live. Internet, para variar. Né? Eu tava querendo encerrar já, que eu percebi que ficou escroto, aí bem iniciaram uma videochamada ali. Mas não tem.
Ah, meu pai, bicho. Outra mecânica bem normal, Beto. Entendi. Mouse aí, internet dando uma. Dê o F5 aí, por favor. Cara, o Ítalo tá lagando? Não, agora é aqui. Caralho. Porra, lagando também aí é foda, né? Lagando também é osso mesmo. Lagandas.
then. Aí, opa, carneiro, valeu pela rádio, meu amigo. Bem-vindo, velho. O gank do carneiro, mano. HSO. Olha, valeu pelo follow. Muito obrigado, mano. É a Gidora, valeu pelo follow. Muito obrigado. Pessoal, se alguém que... Quer dizer, a maioria é do carneiro, né? Mas se não tiver alguém assistindo aqui, né, do carneiro, segue ele aí, por favor. Tô jogando uma hack. Ué? Tô jogando uma hack do Street Fighter 2 aqui com meu amigo Ítalo. Ghost Gamers, valeu pelo follow, mano. Tamo junto. E aí, a live, carneiro, como é que foi? Aí. Ah! Ah! Carneiro é um belo do streamer, pô. Aí. Ah! Eu fiquei concentrado no meio do shot, tô tomando uma feia. Ah, o carneiro é uma pessoa misteriosa. Darkzinho, valeu pelo follow, camarada. Ah! Ai, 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 é que eu tô fazendo A, é? Opa! Bem-vindo, Darkzinho! Eu vi a raid, pô. Valeu pelo follow aí, mano. Cara, o carneiro é muito gente fina. Enquanto isso, eu apanho aqui por... Tá jogando com um olho no jogo. Quem é mais pra... Eu tô tentando ler o chat e jogar ao mesmo tempo, né? Já viu. Aí. Droga, ele sabe da conta. Pai, isso aqui foi burrice. Porra, essa aqui foi burrice mesmo. Ah, pegou, mentiu. Boa! Consegui! Foi quase na cagada, mas... Aí!
Ah, por que que o dele pega e o meu não, pô? Errou 17? Como assim? Como assim tu errou 17? Ah, eu troquei o botão. Ah, vou de branca. Tô testando mesmo. Porra, é essa aí, Tom? Boa. Nem caguei com esse stun, mano. Vai, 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 vai. Ah, mentiu, bicho. Ah, na verdade isso aqui era meio óbvio, né? Que se eu pulasse ele ia dar Shoryuken. Foi meio besteira da minha parte, que era meio óbvio que se eu pulasse ele ia dar Shoryuken, mas eu arrisquei mesmo assim. Ah, filho da mãe. Sai pra lá. Cusão. Ah. Cara, eu tô jogando bem melhor nesse aqui do que nos originais. Eu tenho que admitir, velho, tô indo bem melhor que nos originais. Ah, bora de Chun-Li. Pois? Ah, filho de uma égua. Tá, esse agarrão aqui foi na cagada. Se eu tivesse errado, eu perdi. Foi pura cagada, mano. Thank you.
Aí. Porra, eu perdi. Perdi o time. Cara, qual é o comando daquele Tatsumaku da Chun-Li? Não é o mesmo meia lua pra trás? Cara, Vega eu nem tento jogar que eu não... Não tenho a mínima ideia como é que joga de Vega. Olha o Gaia, tá de óculos escuros. Opa! Caralho, meu chip damage! Tá no chip damage, velho! Me caguei! Pai. Ah, esse aqui já era. Ah, dá pra fazer aéreo, é? Não sabia dessa. Não tava ligado que dá pra fazer aéreo. Ah. Deixa eu ver. Faltou o Vega só. Eu não sei jogar de Vega não, mas... Ah, sério que dele foi primeiro? Ai, stun. Ah, droga.
Se eu tivesse dado o grab, eu tinha... Vai. Por que que o dele vai primeiro, bicho? Ah, nem caguei, mano. Tá, deixa eu esperar aqui. Ué? Bugou? Ai. Ah. Beleza, curti pra caralho essa hack. Deixa eu ver se o tio Signa tá fazendo live. Ô, na moralzinha, velho. Não tem nem. Pra mim tem nem discussão. Esse aqui tá no top 5 hacks que eu já joguei. Street Fighter. Hack boa, né? Não. Street Fighter de rodoviária. Esse aqui, sem sombra de dúvida, tá no meu top 5 de hacks. Deixa eu ver alguém aqui pra fazer uma raid zone. E... Eu tinha o Sig tá online, então agora. Opa!